Eu fico pensando, Alexandre, com o que a gente já tem até agora, o que, que a gente pode começar a pensar sobre esses dois jovens? O que, que a gente já poderia inferir sobre isso? Olha, em primeiro lugar, é, é, é devastador para a alma humana assistir a uma a um acontecimento desse perto da gente, né? Porque enquanto está enquanto um tá num outro país, do outro lado do continente, a gente fala é lá. Agora a gente está falando, está aqui, está acontecendo agora. Isso, isso pertence à nossa cultura. E é, temos indícios de que isso não é um evento isolado. Né? A gente vai falar sobre isso. Então, a primeira coisa que bate no coração da gente é a vontade de colocar esses dois garotos como monstros. E eu acho que a gente tem que renunciar a essa tentação, porque eles não são monstros. O ato é monstruoso. Mas a gente precisa entender que sociedade é essa que está construindo a possibilidade desse tipo de ato acontecer. Né? Uhum. Da mesma forma que a gente já falou aqui de feminicídio né, e de tantos outros crimes né, é, que envolvem a possibilidade de uma sociedade violenta se manifestar nessas horas, esse é o momento da gente pensar. Todos nós, todos nós somos corresponsáveis por uma reflexão muito profunda sobre o que nós estamos construindo na sociedade brasileira. Uhum. Eu acho que é só é, o mais importante a gente esquece um pouco disso, porque como são casos é, os dois rapazes eu, o realengo, a gente acaba botando como isolado e não é. Eu acho que é muito mais grave do que a gente está parando para pensar. Está ficando mais está frequente. ficando mais frequente porque a gente não está pensando que isso é um caminho que a, que a nossa sociedade está tomando e aí como brasileira eu vou falar do meu país uhum. então assim como a gente brasileiro está deixando isso acontecer e a gente tem que parar para pensar que não é o monstro ou o fulano ou a fulana é um pensamento de sociedade isso Ali... é grave aliás a minha solidariedade também é a família desses rapazes porque exatamente é, você estar no papel dos pais de alguém que cometeu um ato como esse também não é pais avós tios família amigos é, chocou também essas pessoas, né? É, eu então, acho que é a nossa hora, nossa hora de dar um abraço nessas famílias, sabe? Que é, todos nós somos erráticos, nós erramos, né? Tentando acertar nas nossas formas de educar, mas nenhum de nós, é, nem na mais insana loucura, tem a intenção de construir isso para o mundo, uhum, nem a intenção seus de filhos, deixar, né? né? Pois. É, eu acho, bom dia. É, tudo bem? Nem falamos bom dia, né? Enfim, porque tanta coisa. Eu acho que isso é realmente muito sintomático, assim, e ouvir isso é triste, mas me representa muito. De fato, isso está começando a fazer parte da nossa cultura, né? Essa barbárie que a gente já viu tanto. Só em, em janeiro do ano passado, eu acho, nos Estados Unidos, aconteceram 18 crimes como esse. 18 Eles têm só... uma média de 10 por ano. É. 10 por, é, por ano. Isso é assustador, assim, porque. É, é... A gente nunca imagina que esse tipo de barbárie, né, que parece um pouco sem motivo, que é simplesmente a violência pela violência, vai acontecer com a gente. E nós brasileiros gostamos de procurar bodes expiatórios, né? Aquele grande culpado, aquele um inimigo, aquele que é o culpado pelo que aconteceu. Então, é, olhar com empatia para esses dois jovens que cometeram isso, entendendo que eles são parte de um sistema que cada vez mais nos, é, é, nos suga a luz, nos é, nos deixa pequenos como sociedade, entender isso dá uma desesperança, né? Porque você não tem onde colocar a culpa. Uhum. É importante que a gente olhe pra gente no espelho mesmo e perceba que a nossa sociedade está se tornando cada vez mais polarizada. É. E em um eu... lugar muito estranho eu...